Qualquer merda que você fala, sabe o que dá hoje? Cancelamento. Alguém te cancela. Cara, alguém viu o Big Brother, cara? Que bosta virou o Big Brother, mano. Sério, de boa. Vocês acharam que o Big Brother 2020 era uma bosta? Aí veio 2021 pra mostrar que pode piorar muito mais, velho. Entendeu? Eu me arrependi de usar máscara, passar álcool gel, porque se eu tivesse morrido, eu não teria que ver essa porra. Querem cancelar, cara. Querem cancelar o Big Brother, inclusive, cara. Porra, que bosta isso, cara, né? Tipo, porra, cancelar os outros é fácil. Quero ver cancelar a net. Isso é foda de cancelar. Os caras estão lá na casa, cara. O cara tá num programa e ele não pode falar o que pensa por medo de se foder. Isso não é um BBB, isso é um casamento. Eu vi várias coisas ali de cancelamento que eu achei, fiquei meio de cara. Teve um cara que, tal de Lucas, lá que ele tomou um toco da mulher, vocês viram isso? Ele tomou um toco da mulher, daí ele comparou, ele levou fora da mulher o nazismo. Ele falou isso, bicho, não, porque isso foi o nazismo, e eu achei uma besteira, só porque o cara era negro, né? Eu falei, cara, isso é ridículo, cara, porque todo mundo sabe que os nazistas sempre quiseram foder com os negros, né? Ela não quis, no caso. Então não tem nada a ver isso. E também é uma besteira isso, né? Ficar inventando que, ah, porque então, porque ela é branca, não queria. Porque se realmente as brancas tiverem que dar pros negros, nós estamos fodidos, né? Porque os negros têm os pau bem maior, né? Já estamos em desvantagem faz tempo, né, cara? E aí você vê umas coisas merda, cara, tipo assim, tudo é cancelamento, tudo é bosta. Não devia chamar BBB, devia chamar mimimi essa merda. Mas a gente tá assistindo e acaba vendo essa porra desse Big Brother. Daí tá lá o Fiuk, vocês viram o Fiuk? Filho do Fábio Júnior, chorando, cara, em rede nacional. Ele teve a oportunidade de mostrar que ele não é só um rostinho bonito, que ele é um bosta também. Bicho. O cara simplesmente tá chorando, cara. Ele falou, não, é porque eu sou homem, eu sou branco, homem, hétero. Não na mesma frase, tipo, homem, hétero, branco, homem. Que merda, isso virou crime, cara. Você entendeu? Ser homem, branco, hétero é crime. Aí você vai colocar um blackface, aí é racismo, é outro crime, né? Aí se o cara imita o gay, é crime de homofobia, né? Aí se o cara imita, se o cara finge que é homem, aí é São Paulino, aí é outra coisa. É foda, tá difícil, cara, de se conviver. Você fala que você gosta de criança, é pedofilia. Você fala que você gosta de animal, é bolsomínio. Isso é outra coisa também, não tem nada a ver. Vocês viram que a Glória Pires fez uma musiquinha? Ela falou assim, a Glória Pires é a mãe da Glória Pires do Fiuk, não. A mulher pagou um amigo, foi a música. Uma música ridícula, velho. Ela preferiu passar vergonha de fazer uma música e passar vergonha de pagar mico do que passar vergonha de se passar pela mãe do Fiuk. Pra ela é melhor pagar o mico do que acharem que ela é mãe do Fiuk. Daqui a pouco a mãe do Fiuk tá dizendo que não é mãe do Fiuk. É verdade, cara. Isso explica tudo, né? Agora eu entendo porque que o Fábio Júnior casou tantas vezes, ninguém aguentava o Fiuk, cara. Não é verdade? Ai, cara, tá foda, bicho. Ah, eu não sei vocês, mas eu fico preocupado, eu tava vendo que ele tá falando merda pra caralho, depois eu fui ver que o nome do Fiuk é Felipe Galvão. Chato pra caralho, só podia ter Galvão. Vai continuar a campanha, aquela boca, Galvão, né? Que agora é com o Fiuk. Ai, ai, vai tomar uma cerveja. É. Também, eu tô falando do Fiuk, eu tô sendo mais chato que o Fiuk. É verdade, bicho, que porra, o cara não deixa ninguém falar no programa, cara. O que ele quer? A vaga do Faustão agora na Globo? E se você analisar friamente o que é o Big Brother, cara, né? Tipo, um monte de gente, porra, se batendo ali dentro de uma casa pra que tentar ficar rico de uma hora pra outra, né, cara? Porra, tem maneiras mais fáceis de fazer isso, né? Tá aí a mulher do Whindersson Nunes, que engravidou dele agora pra provar. Milionário mais fácil.